hoje, gente. O caminhãozinho que é bongo aí, ó. Pra quem tá acompanhando no canal aí, ó. Vai roncar hoje aí. Já montei aí os comandos tudo. Agora vamos botar a capa aqui. E vamos tocar fogo no bicho aí pra ver se vai roncar igual porco aí na beira da estrada. Segue a gente, comenta e compartilha aí, ó. Fica atento, hein? Hoje ronca. Valeu!